você gostou disso, aumenta o som porque vai ser o vídeo inteiro assim. Obrigado, CG, é nóis. Deixa aquele likezinho, de tetra, se inscreve no canal, todo dia tem vídeo novo. Comenta lá embaixo qual você mais gostou. E ó, eu te indico a colocar o fone pra você poder curtir os roncos maravilhosos aqui da Avenida Europa, fechou? Tamo junto e bora pro vídeo. É bom demais. Ó o presidente. Não, o presidente tá aqui. Ah, tá, verdade. Preto, placa preta, olho preto, tudo. Você gosta assim? Negão mesmo? Você gosta de negão, não gosta? Pode falar, vai. Fala. Fala, todo mundo sabe, mano. Tem problema, cara aí. Areia e aquela Audi azul muito louco, mano. Isso aqui que eu gravo agora. Rapidão, hein? Tá. Desculpa. Tá, valeu. I'm sorry. Alright? Qualquer coisa a gente fala que esse som era do Maré. Pronto. Pra quem assistiu aquele filme, corre, Forest, corre! Foi boa, piada, foi boa. Você podia fazer aquele bagulho lá depois, né, mano? O quê? Cala a boca e parar de falar bosta. Que piada ruim, velho. Deus. Nossa. Muito bom. Que piada ruim. Opa! Olha ele aí. Eu gosto mais de ouvir reduzida do que acelerar, porque acelerar, se o cara passa a velocidade máxima da via, a gente não pode postar. Agora, se ele dá as reduzidas, dá pra você ouvir o ronco maravilhoso do carro, sem colocar ninguém em risco. Eita, até parei de gravar ali. Você viu essa? Não sei se pegou no ar, dub gostoso, eu vou te comer.
Nossa, velho, até pede gravar. Que absurdo o cara falar um bagulho desse. Pera, pega a cena ali, lá. Nossa, viado. É uma McLaren Aventador. Sei lá. Olha. Calma aí, calma aí. Ó, pro cara que falou dub, seu gostoso, quero te comer, eu vou te comer, sei lá. É, eu não gostei da piada, viu? Tem que fazer de verdade, não é pra ficar falando só não. E faz um take pra galera da McLaren, corre lá. Por que não corre lá você? Cara, não. Essa foi pesada. Ô, coloca aquele TikTok que você fez lá. Eu quero sair, andar por aí, mas pelo visto como tá, não dá não, não dá não. Então galera, vamos lá, o dub vai ficar meio bravo, vai ficar meio puto. Era pra eu ir lá fazer o take desse carro que acabou de sair. Acabou que eu fiquei gravando enquanto eu tava vindo até o posto. Fiquei gravando alguns carros passando e quando eu cheguei lá só consegui gravar ele saindo. Então, foi mal galera, dessa vez não foi o dub que pisou na bola, fui eu. Bom, ele vai ficar muito puto agora, mas espero que ele não fique muito chateado. Porque, porra, dar mancada com ele é foda, né mano? Puxar o tapete do cara é sacanagem, mano. Dar essa rasteira nele, porra, é brincadeira, mano. Mas é isso, mano. A gente tem que ser igual gato, mano. Quando cai, cai em pé, né não? É isso aí. Agora vou dar uma notícia pra ele. Espero que ele não fique muito pistola comigo e levante e saia andando. Aí é foda. Rodrigo, eu tava vindo correndo de lá. Isso é lento. Eu falei pra você, corre. E calma aí, eu tava passando alguns carros. Muito bom, Fusca, essas coisas. Enfim, aí cheguei lá, o cara só consegui pegar ele saindo, mano. Ô, oh, foi mal, sério, velho. Desculpa aí, velho. Ó. Cara, enche o saco. Não, calma aí. Foi mal, galera. Eu peço desculpa mais uma vez aí. Rapaziada, teve um outro vídeo que saiu atrás aí, que saiu bastante moto. E eu, como vocês viram aqui, não é porque a gente não quer gravar moto, é porque passa pouca, quando passa a gente grava. Por que não acelerou? Ah tá, gasolina, né? Gasolina tá cara, a rua tá horrível, tá noite, tá escuro, né? O símbolo não é de Ares desse mês, então tá foda, é por isso que ele não acelerou.
suave. Tá tranquilo. Nada demais, só mostrou o ronco do carro. Mas eu te falar, sério mesmo, não é zoeira, não é por causa do vídeo, nem nada, que a galera já entende, sabe o que eu falo. Mas eu acho mais da hora ouvir as reduzidas dos carros do que os aceleros. Parece meu Civic SI, não parece? Por quê? Faz mó barulho, acelera pra porra e tava na velocidade da via. Você pode ver, ele chegou na mesma velocidade que o outro no farol. É igualzinho, olha lá, zoa agora, run. Por quê? Corra, Porsche, corra. Eu não vou te perdoar por essa piada, velho. Qual? Meu Deus, que piada ruim. Corra, Porsche. É boa, vai. Meu Deus, velho, que piada ruim. Coloca, editor, a cena do filme. Corre, Forrest, corre! Corre, Forrest! Opa! Galera, que carro que é esse? Vocês que manjam. Ideia da sequência de ogrosidades de coisas que eu gravei agora. Ah, você tava falando com o rapaz aqui, velho, mó da hora. Eu vou contar, rapaziada. Enquanto o Barba gravou esse monte de vídeo, eu nem sei se pode postar tudo. Eu acho que pode. Tá, se você tá falando. É, a responsabilidade é dele, viu, polícia? O... O rapaz parou aqui da Paraty, ele tem um amigo que ficou tetraplégico. Tá torto, tá câmera. Ele tem um amigo que ficou tetraplégico e ele parou aqui pra ver se eu sabia ajudar ele como adaptar o carro pro amigo dele. Que eles vão montar o carro pro moleque. Aí da sim, hora pra caralho, mano. Que carro é? Que é um Gol. Acho que é um Gol bolinha. Boa. É tão bom saber que ainda tem pessoas boas no mundo. Tirando você, mas você é uma pessoa ruim. Errado não tá. Errado não tá. Mas...